Olá, pessoal, boa tarde. Bom, evento pontualíssimo, começando às 15 horas e 1 minuto. Para quem não me conhece ainda, eu sou Isabela Gomes, eu faço parte da equipe da Gerência de Avaliação de Segurança e Eficácia, e nosso objetivo aqui hoje é fazer uma apresentação sobre o fluxo de avaliação de qualificação de impurezas e produtos de degradação no âmbito da Gerência de Avaliação de Segurança e Eficácia, da GESEF. Bom, para a gente começar, o nosso objetivo hoje é esclarecer o fluxo de análise das petições de qualificação de impurezas, essas petições que são relacionadas às solicitações de registro e de pós-registro de medicamentos sintéticos. Lembrando que a gente está falando aqui só do fluxo de qualificação de impurezas de medicamentos sintéticos. E o nosso objetivo é esclarecer, apresentar um pouquinho do cenário atual das demandas que a gente tem na área sobre esse assunto, apresentar um pouquinho do fluxo administrativo do protocolo das petições de qualificação de impurezas, falar um pouquinho das informações técnicas que a gente espera que sejam apresentadas para nos aditamentos de qualificação de impurezas e apresentar um pouco das estratégias de qualificação que a gente aceita e aquelas que a gente normalmente, que a gente entende que não são suficientes. Importante frisar, pessoal, que a nossa apresentação de hoje, ela não está relacionada com o processo de revisão da RDC 53 de 2015, que está sendo tocada pela JECMED. Esse processo de revisão da norma, ela está relacionada com a revisão do estudo de degradação forçada. Então, o nosso objetivo aqui hoje não é discutir o processo de revisão da RDC 53, tá bom? O nosso objetivo aqui hoje é discutir essencialmente o papel da GESEF na análise da segurança dentro do processo de qualificação de impurezas, tá legal? E o que a gente vai abordar aqui hoje? Então, a gente vai ter três grandes nichos no, na nossa apresentação. O primeiro nicho é o nicho de informações gerenciais, que aí a gente vai trazer a situação da fila, a situação dos processos na GESEF hoje, como que funciona o fluxo de distribuição das demandas, os procedimentos que são tomados depois da conclusão da análise da GESEF e os projetos que estão em andamento na GESEF para a gente otimizar esse fluxo de análise de qualificação de impurezas. Além disso, a gente vai trazer algumas orientações de cunho administrativo sobre os códigos de assunto, as orientações para protocolo, quando protocolar, quando não protocolar, vinculado aqui expediente que eu vou fazer o protocolo do aditamento de qualificação de impurezas, e trazer um pouquinho das informações do checklist. E aí a gente passa para as informações técnicas propriamente ditas. Então, quais são as informações que a gente espera que sejam apresentadas com o propósito de qualificar uma impureza? E aí a gente vai trazer o que a gente espera que seja apresentado, a gente vai falar um pouco da análise de mutagenicidade e de genotoxicidade, a análise de toxicidade geral, as abordagens que são usualmente aceitas e não aceitas e quais os guias do ICH que a gente segue na avaliação de qualificação de impurezas. Então vamos lá, bora começar com as informações gerenciais. Bom, primeiro para a gente entender a situação que a gente está hoje, a gente vai rememorar um pouquinho da situação que estava em 1º de agosto, quando foi iniciada a nova gestão da GESEF. Então, lá em 1º de agosto, a gente estava com 144 petições ordinárias aguardando análise, 24 petições priorizadas aguardando análise, e 5 análises já em andamento e uma análise de petição priorizada em andamento. Um total de 174 petições, dependendo de conclusão da análise da GESEF. Como que esses dados foram atualizados ontem às 12 horas, tá, pessoal? Então, pode ser que a gente tenha aí alguma diferença pequena dos números, porque pode ter ocorrido alguma alteração de status de ontem, meio-dia, até a data nesse momento da nossa apresentação aqui. Mas a situação hoje é que a gente tem, então, 184 petições com status em aberto na GESEF, das quais 150 são relacionadas a petições ordinárias que estão aguardando análise, com 12 petições em andamento,
e 20 petições priorizadas aguardando análise, com duas petições em andamento. Isabela, a situação da GCF piorou, então calma que a gente vai chegar lá. Falando da qual o status das petições hoje, porque é muito fácil falar de fila, reduzir fila, é só eu botar uma petição em análise. Isso eu reduzo a fila do site se eu colocar a petição em análise. E para eu fazer isso é só alterar um status. Mas isso não é o que a gente quer. A nossa intenção é que a fila reflita assim, essencialmente a situação real dos processos. Então, falando hoje desses 184 processos que estão na GCF, qual é a situação real desses 184 processos? A gente tem, de fato, 170 processos que estão aguardando análise, ou seja, a análise não foi iniciada. A gente tem 3 processos que estão em avaliação, 9 processos que estão em exigência, que estão, então, esses 9 processos estão dependendo das empresas, das detentoras do processo, 2 petições aguardando análise do cumprimento de exigência, e de todas as petições que a gente já tratou dentro da GCF, desde 1º de agosto até a data de ontem, que foram 306 petições, a gente já concluiu 81 análises nesse tempo, tivemos 2 desistências a pedido e 39 petições encerradas. Quais são os motivos dos encerramentos, pessoal? A gente tem diversos motivos de encerramento. Primeiro, o indeferimento da petição vinculada. Segundo, que a petição ela foi protocolada indevidamente, e mais para frente a gente vai falar um pouquinho mais disso. São os 2 principais assuntos que provocam o encerramento da petição. Então, o indeferimento da petição vinculada e um protocolo indevido daquela petição. Aquela petição não tinha necessidade de ter sido protocolada, porque as impurezas estavam abaixo do limite de qualificação. Esses são os 2 motivos principais de encerramento de petição. Trazendo aqui um pouquinho desse motivo de encerramento da petição, esse é um dos principais motivos que a gente está motivando esse webinar. É entender quando a gente precisa protocolar e quando a gente não precisa protocolar, porque essas petições que foram encerradas são petições que inflam a fila e, no final das contas, elas não precisariam nem estar na fila. Então, essencialmente, um dos nossos objetivos aqui é melhorar a qualidade da entrada para que a gente tenha uma fila que reflita, de fato, o que está dependendo de análise técnica e o que precisa análise técnica. Um ponto importante da gente entender é que a análise de qualificação de impureza, ela não exige per si, ela não existe per si, não é uma petição que existe, eu fui da minha cabeça e decidi pedir a Anvisa a qualificação de impurezas. Não, a petição de qualificação de impurezas é uma parte da análise ou de um registro ou de uma petição de pós-registro. Então, eu sou um aditamento dentro de uma análise maior. Por isso, a fila de qualificação de impurezas, ela é dependente da fila de processo de registro, digamos assim. Mas a análise de qualificação de impurezas, ela não existe per si sozinha, ela não é uma petição isolada, ela é uma petição que é vinculada a uma outra petição de registro ou de pós-registro. Então, Isabela, a situação da GCF piorou? Não, a gente não pode dizer que a situação da GCF piorou de agosto para cá. A situação da GCF parou de piorar, na verdade, nós estamos com um cenário bastante estável. Se a gente vem aqui no gráfico aqui da esquerda, que a gente tem a evolução da fila, nesse verde mais claro, a gente tem a evolução das petições que estão em fila. Veja que a gente tem uma estabilidade do número de petições em fila. Na linha em verde escuro, a gente apresenta a nossa evolução da análise. Então, as petições que já foi tratada, que a GCF já tratou essas petições. Então, ao final do mês de maio, aí, aqui um asterisco nesse ponto do mês de maio, dessas petições de maio, essas são as petições que estão distribuídas em maio. Então, ao final do mês de maio, a gente vai alcançar aí 136 petições já tratadas pela GCF. E aqui a gente vê no gráfico de barras aqui atrás,
a gente vê as entradas e saídas por ciclo. Então, a gente vê aqui no ciclo de agosto, setembro, a gente não conseguiu dar tratamento às entradas. Então, a gente teve quase que o dobro de entradas frente ao que a gente tratou. No ciclo de outubro, novembro e dezembro, a gente já melhorou o cenário um pouquinho. A gente teve 42 tratamentos para 45 entradas. Então, a gente quase empatou. E agora, em janeiro a março, foi o primeiro ciclo que a gente conseguiu vencer as entradas. Então, a gente deu tratamento para 48 petições de 46 que entram. Mais uma vez falando, esse aqui é o número até maio, até o final de maio, a gente está com a previsão de dar tratamento a 27 petições até o final de maio. E até este momento, até a data de ontem, a gente tinha 17 entradas no mês de abril e maio. Falando em tempo de fila, a gente tem uma estabilidade no tempo médio de fila, mais uma vez, e a gente está com uma redução, a gente evoluiu, teve uma piora e a gente está começando a reduzir aí o tempo máximo de fila. Esse aqui é o tempo da primeira petição em fila hoje, na GCF. Então, num cenário, olhando para os gráficos, o que que a gente entende? Que a GCF parou de piorar. Eu brinco que o paciente, ele estava piorando, ele continua num estado crítico, mas pelo menos ele está estável. Então, hoje, a GCF, em termos de fila, nós estamos com um cenário de estabilidade. E qual é o tipo dessas petições que a gente tem? Então, quando a gente faz uma análise total dessas petições que estão aguardando análise, 60% dessas petições são relacionadas a petições de registro. 25% são relacionadas a petições de pós-registro, 4% relacionadas a petições relativas ao insumo farmacêutico ativo e 11% das petições que estão aguardando em fila são relacionadas à avaliação de segurança de nitrosaminas. Dentro das petições de registro e pós-registro, cerca de 70% dessas petições são relacionadas às petições de registro e pós-registro de medicamentos genéricos ou similares. Então, 30% dessa demanda está relacionada a petições de medicamentos novos e inovadores. Eu peço que vocês fiquem com esse número na cabeça, essa relação 70% genéricos e similares e 30% novos e inovadores. Que isso aqui vai representar um pouquinho lá quando a gente estiver falando de projetos em andamento, que vocês vão entender um dos objetivos dos nossos projetos em andamento. Então, fica com essa informação gravada aí na cabeça. Muito bem, Isabela, você apresentou a sua demanda e quanto de trabalho você tem? Quem você tem para trabalhar? Atualmente, a gente conta com três pessoas na GCF para fazer a avaliação de qualificação de impurezas e três com um asterisco, porque na verdade, em termos de força de trabalho, eu tenho duas pessoas e meia, digamos assim. A gente tem duas servidoras que são lotadas na GCF, que trabalham com 100% da sua força de trabalho, das suas horas disponíveis para qualificação de impurezas, e a gente tem uma servidora que está em força-tarefa com a GCF, com 50% da sua força de trabalho. Então, eu brinco que a gente tem duas pessoas e meia analisando qualificação de impurezas na GCF hoje. Falando em termos de hora de trabalho, eu tenho, em média, por ciclo, cerca de 978 horas de trabalho, de força de trabalho dedicada à qualificação de impurezas. Isso significa, em média, 391 horas para cada servidor, num fluxo, num ciclo de produtividade. Os nossos ciclos de produtividade, eles são trimestrais. Então, dentro de um ciclo de produtividade trimestral, eu tenho, em média, cerca de 390 horas disponíveis para um servidor trabalhar. Qual que é o tempo médio de análise de uma petição de qualificação de impurezas hoje? É de 27,5 horas, 27 horas e meia. É o tempo médio de distribuição de uma petição de qualificação de impurezas. Isso dá pouco mais de 3 dias de trabalho. Então, 3 dias úteis de trabalho,
numa petição de qualificação de impurezas. A nossa média de entrada por ciclo são de 47 petições. Então, na média, nós recebemos 47 petições por ciclo. Isso me demandaria 1.292 horas de trabalho por ciclo. Isso a gente está falando só de petição de qualificação de impureza, tá? Sem falar de todas as outras atividades que a GESEF tem relacionada à qualificação de impurezas. Ou seja, fica nítido que a gente não tem o número de horas servidor disponível para tratar a demanda de entrada da GESEF. Isso eu estou falando só de primeira manifestação. A gente tem um número muito baixo, um número médio de petições, de exigências muito baixo. Então, a nossa média de exigência é de 0,3. Quase 71% das nossas petições elas são concluídas sem análise de exigência, sem emissão de nenhuma exigência. Quase 26% tem a emissão de uma única exigência e só 3% tem emissão de duas exigências no processo. Então, a nossa média de exigências é muito pequena. Ou seja, a nossa força de trabalho hoje não é suficiente para atender a entrada de demanda da GESEF em termos de qualificação de impurezas. Por isso, as nossas ações em otimizar e melhorar a qualidade de entrada e diminuir o número de petições que estão entrando na GESEF. Então, as nossas ações, e a gente vai ver um pouquinho nos projetos futuros, nos projetos que estão em andamento na GESEF, o nosso objetivo é, primeiro, qualificar a entrada, a gente ter petições melhores, com mais qualidade que entram, melhor instruídas, e diminuir o número de entradas de petições de qualificação de impurezas na GESEF, porque a gente não tem força de trabalho para dar tratamento para tudo. Tá, Isabela, de quantos servidores você precisaria, então? Para eu dar conta da entrada, eu precisaria de pelo menos mais um servidor, para eu dar tratamento às entradas, mais um servidor e meio, né? Eu preciso, porque a gente tem 2,5 hoje, a gente precisa de 4 servidores. Então, eu precisaria de mais pelo menos um servidor e meio para a gente dar conta das entradas. E para eu dar conta do passivo dentro de um ciclo de produtividade, ou seja, quanto de pessoas eu preciso para dar tratamento da fila inteira da GESEF dentro de 3 meses? Eu precisaria de 12 pessoas para fazer isso. Então, para eu acabar com a fila da GESEF hoje, em 3 meses, eu preciso de 12 pessoas. A gente sabe qual é a situação da GESEF, não só da GESEF, mas da Anvisa como um todo, e a gente não vai ter essas 12 pessoas para executar esse trabalho. Então, a gente tem trabalhado nos processos de otimização de processos e melhora da entrada das petições. Bom, Isabela, e como que funciona o fluxo de trabalho? Como é que você faz a distribuição de petições na GESEF? O primeiro passo, quando eu cheguei na gestão da GESEF, a gente fez um diagnóstico situacional, né, viu a situação. Então, a gente reviu a lógica do procedimento de distribuição das petições de impurezas e definiu alguns critérios para distribuição. O primeiro critério de distribuição foi organizar as petições em ordem cronológica da petição vinculada. Como eu falei para vocês, a petição de qualificação de impurezas, ela não existe por si só. Ela está sempre vinculada ou a uma petição de registro ou a uma petição de pós-registro. Então, nós ordenamos essas petições, o passivo da GESEF, considerando a data de entrada das petições vinculadas, que é essa vai ser, então, a nossa ordem de distribuição. E foram definidas as prioridades da GESEF, as prioridades de distribuição, considerando as prioridades da casa. Então, foram elencadas como prioridade as petições relacionadas à COVID, as petições de doenças raras, as priorizações pela RDC 204 e as petições ordinárias que estavam aguardando análise da GESEF. A gente já atendeu, dentro do passivo que foi recebido, a gente já avaliou
todas as petições relacionadas à COVID, as petições de doenças raras e as petições, as priorizações pela RDC 204 de 2017. Mas, Isabela, você falou que tem petição aguardando análise priorizada ainda. Tem, entraram depois, não foram passivo recebido lá em 1º de agosto, entraram depois. Então, do passivo recebido em 1º de agosto, essas três prioridades já foram tratadas. A gente pretende, no ciclo de produtividade atual, que encerra em junho de 2023, a gente pretende concluir a avaliação, dar tratamento, né, não concluir a análise, mas dar tratamento a todas as petições ordinárias que encontram-se hoje com status de petição aguardando análise de segurança e eficácia. Então, todas as petições de qualificação de impurezas cuja petição vinculada está aguardando apenas a conclusão da análise de qualificação de impurezas, essas são a prioridade que a AGCF está tratando agora e a nossa previsão é que a gente conclua essa análise ao final do ciclo de produtividade vigente, que é 30 de junho de 2023. E outra ação que a gente aplicou para fazer a distribuição do passivo foi o agrupamento de petições semelhantes. Então, a partir do momento que a gente conhece todas as petições que estão na fila, isso me permite que eu faça uma distribuição unificada de petições que têm impurezas semelhantes, que têm a mesma impureza, ainda que com documentações de qualificação diferentes, protocoladas por empresas diferentes, mas eu distribuí essas petições conjuntamente, otimiza o processo de análise. Então, a gente tem buscado aí dar tratamento para petições semelhantes de forma agrupada. Isabela, e como você vai, e qual vai ser então o seu fluxo de distribuição agora ordinário da AGCF? Mais uma vez, o nosso ciclo de produtividade, ele é trimestral. Então, a gente trabalha com previsibilidade de análise por trimestres. Então, o nosso ciclo de produtividade, ele começa 1º de janeiro a 31 de março, 1º de abril a 30 de junho, 1º de julho a 30 de setembro e 1º de outubro a 31 de dezembro. Então, esses são quatro ciclos trimestrais dentro de um ano. E a nossa previsibilidade de análise é sempre dentro do ciclo de produtividade. Então, cada vez que a empresa manda um SAT perguntando qual a previsão de análise do expediente número tal, a resposta vai ser, ele está previsto para ser incluído no ciclo de distribuição a ser iniciado no dia 1º de julho, com manifestação prevista até 30 de setembro. Isabela, isso significa que a minha manifestação vai sair dia 30 de setembro? Não. Isso significa que a minha petição vai ter análise concluída no dia 30 de setembro? Não. Isso significa que a gente vai ter uma manifestação dentro desse período. Ele pode acontecer na última data do ciclo, no último dia do ciclo, que é dia 30 de setembro, ou ele pode acontecer no dia 10 de julho. Isso depende da logística e dos números de cumprimento de exigência que o servidor responsável pela análise tenha. Como vocês sabem, foi objeto de voto na diretoria colegiada, a priorização de análises de cumprimento de exigência com o prazo máximo de início da análise dos cumprimentos de exigência em 30 dias. Então, os cumprimentos de exigência sempre têm prioridade frente ao início de novas avaliações, o início de avaliação de novas petições. Como eu falei, a gente segue com a distribuição respeitando a ordem cronológica da petição vinculada. Então, aqui só para vocês terem uma noção. Então, a gente tem, por exemplo, uma petição que ela foi protocolada no dia 19 de janeiro de 2023, mas ela está vinculada a uma petição, a um expediente que é do dia 30 de abril de 2021. Ou seja, essa petição hoje é a minha petição, é a minha primeira petição da fila, e ela está na frente de uma petição de qualificação de impurezas que foi protocolada no dia 13 de maio de 2021. Então, vejam que a gente respeita a ordem cronológica de distribuição da data do expediente ao qual a petição de qualificação de impurezas está vinculada. Falando em termos de petições vinculadas a registro e pós-registro, a gente passará
a dar prioridade às distribuições de pós-registro, considerando o prazo legal para a conclusão dessas análises. Então, o prazo legal de petições de pós-registro é menor do que petições de registro. Então, acompanhando o prazo legal relacionado a pós-registro e registro, a GCF passará a dar tratamento em caráter prioritário às petições de pós-registro, considerando aí o prazo final para a conclusão de cada petição. A gente tem que dar prioridade para respeitar, a distribuição tem que respeitar as prioridades legais, ou seja, tem que respeitar o que for priorizado por Covid, tem que respeitar o que for priorizado pela 204 e pela RDC 205. E, mais uma vez, trabalhar no agrupamento de petições semelhantes. Então, pode ser, por exemplo, que uma petição que está na posição 1 da fila seja uma petição semelhante à petição que está na posição 110 da fila. E aí eu puxo a petição 110 para ser analisada junto com a petição que está na posição número 2, porque isso vai otimizar o meu processo de análise, vai otimizar o número, vai fazer com que a fila ande mais rápido, porque eu vou dar um único tempo de análise para ser feita duas petições. E como é que funciona o fluxo de análise dentro da GCF? Então, o primeiro passo que a gente tem é o protocolo do aditamento específico, de qualificação de impurezas. Esse protocolo do aditamento, quando a empresa peticiona o código de assunto específico, esse protocolo, esse expediente, ele fica com status de distribuído para a área responsável. É importante entender que é a partir do protocolo deste aditamento que inicia a atuação da GCF. A GCF, ela só toma conhecimento da necessidade da análise de qualificação de impurezas quando há o protocolo do aditamento específico. A GCF, ela não tem contato, a gente não avalia, a gente não entra na análise de qualidade das petições. Então, para que a GCF tome conhecimento da necessidade da análise de qualificação de impurezas, é necessário que seja protocolado o código de aditamento específico, porque senão a gente não toma conhecimento. E o que que tem acontecido hoje? Que está retardando bastante a manifestação das empresas. As empresas não protocolam o aditamento, só quando a GQMED identifica que as empresas estão acima do limite de qualificação, emite a exigência para a empresa para que a empresa protocole o aditamento específico da GCF. Isso tem retardado demais a manifestação da GCF. Então, aqui é um ponto que a gente vai falar daqui a pouco nas orientações do protocolo administrativo, mas é importante a gente frisar que a atuação da GCF só se inicia no momento do protocolo do aditamento. Muito bem. O aditamento foi protocolado, iniciamos a análise. Nesse momento, o expediente ele tem o status alterado para em análise. Então, a empresa, o acompanhamento da petição de qualificação de impurezas é pelo status do expediente específico, do aditamento específico. Quando ele vai entrar em análise? Quando o status for alterado para em análise. Da análise técnica, a gente pode decidir pela necessidade da emissão de uma exigência técnica, e aí o status do processo vai para em exigência, ou a gente pode decidir pela conclusão da análise, que o status da análise do expediente vai ser alterado para concluída a análise. Da emissão de exigência, a empresa cumpre. Quando a gente inicia a análise do cumprimento de exigência, o status do expediente ele é alterado para em análise do cumprimento de exigência, e a gente então conclui a análise. Concluída a análise, a gente faz a emissão do parecer e comunica as áreas pertinentes que estão relacionadas com aquele processo de trabalho. Nesse momento, acaba a atuação da GCF no fluxo de qualificação de impurezas. A partir da comunicação das áreas pertinentes, a GCF não tem mais nenhuma prerrogativa, nenhuma governabilidade do andamento do processo. Então, não adianta, eu vi que a GCF concluiu a análise. Não adianta me enviar um e-mail para a GCF ou enviar um SAT para a GCF perguntando quando o processo vai ser publicado, porque a partir da conclusão da análise de qualificação de impurezas, a gente comunica à área responsável. E a área responsável que dá o andamento nos processos no processo de análise daquele registro. A GCF não tem mais governabilidade a partir da conclusão da análise do expediente.
E muito bem, quais são os projetos que a GCF tem, então, para a gente melhorar a nossa qualidade da entrada e diminuir o número de petições que estão entrando na GCF? A gente está trabalhando na revisão do perguntas e respostas relacionadas ao fluxo de análise de qualificação de impurezas. Esse é um documento que foi publicado em 2019 e ele já está um pouquinho obsoleto. A gente segurou a publicação da atualização para que a gente pudesse atualizar o perguntas e respostas com as perguntas do nosso evento de hoje. Então, o perguntas e respostas ele já vai sair aí todo fresquinho com todas as dúvidas que vocês mandarem no evento de hoje também. Além dessa da atualização do perguntas e respostas, que tem por objetivo melhorar a qualidade da entrada, que também é o objetivo do nosso evento aqui hoje, a gente está implementando um processo de triagem na GCF, que isso vai otimizar para identificar logo na entrada da petição as petições que estão qualificadas para serem analisadas ou aquelas petições que não têm a documentação necessária para ser analisada ou aquelas que nem deveriam ter sido protocoladas. Isso vai dar uma limpeza para que permaneça na fila somente aquelas petições que de fato estão aptas a serem avaliadas tecnicamente. E o nosso grande trunfo aí, que a gente espera que seja, que é a publicação da lista de impurezas qualificadas e os seus respectivos limites. A gente já fez, já encaminhou para as REG a proposta de abertura do processo regulatório para publicar uma instrução normativa que prevê uma lista de impurezas consideradas qualificadas. A nossa ideia é que as impurezas que estejam listadas na instrução normativa, elas não demandem a necessidade de um protocolo de qualificação de impurezas. Isso não vai eximir a empresa de fazer a identificação da sua impureza, de fazer toda a parte de qualidade daquela impureza. Vai eximir apenas a empresa de apresentar a documentação de qualificação daquela impureza, porque a gente já vai entender aquela impureza como uma impureza qualificada dentro daquele limite que estiver definido na instrução normativa. Então, nas nossas avaliações, na nossa análise de impacto aqui, a gente espera que essa lista resulte numa redução de 20% a 30% das nossas demandas. Por quê, Isabela? Porque a maioria, como a gente viu aquela hora que eu falei para vocês guardarem aquele número, a maioria das nossas petições são petições relacionadas às petições de genéricos e similares e apresentam impurezas muito semelhantes às impurezas que já foram avaliadas pela GCF. A nossa ideia é que seja incluída nessa instrução normativa aquelas impurezas que tenham sido qualificadas por meio de dados públicos. Então, aqui não vão ser incluídas na lista petições que tenham sido qualificadas por meio de dados proprietários das empresas. A gente vai incluir na lista de impurezas qualificadas apenas aquelas impurezas que tenham sido qualificadas por meio de dados públicos, certo? Então, esses são os três principais projetos que a GCF tem tocado para melhorar o nosso processo de qualificação de impurezas e otimizar os nossos tempos de análise. E agora eu passo, então, a palavra para a Aline, para ela trazer um pouquinho das informações administrativas do processo de qualificação de impurezas. A parte administrativa do protocolo de qualificação de impurezas, quando que ele deve ser protocolado? Ele deve ser protocolado sempre que houver impurezas orgânicas de síntese de degradação acima dos limites de qualificação da RDC 53 ou do guia Q3A, que foi internalizado pela RDC 359 de 2020, para o IFA. Nos casos de que seja observado solvente residual no IFA, no recipiente ou no produto acabado, e estes não estejam listados em listas reconhecidas pelo ICH. E ainda no caso de impurezas elementares no produto acabado, não listadas no guia ICH Q3D e suas atualizações. Ou seja, sempre que houver alguma impureza de qualquer das categorias e que as provas para subsidiar estes limites sejam referentes à segurança. Nesse sentido, então, não deve ser protocolado. Pode ir.
não deve ser protocolado aditamento de qualificação de impureza. Quando há limite publicado pelo ICH, nos guias Q3C, Q3D ou M7, em CEP 4, para o composto em questão, quando a qualificação da impureza for baseada em alguma prova analítica, como, por exemplo, a comparação do perfil de impurezas com algum medicamento já avaliado e adequado à RDC-53. Nesse caso, a qualificação ela deve ser direcionada à GQMED ou à COIFA. Quando a especificação for farmacopeica, de acordo com as farmacopeias que são reconhecidas pela Anvisa, sendo a relação impureza presente no IFA para impureza na monografia do IFA. Impureza presente no produto acabado para monografia do produto acabado. E para os produtos que são fora do escopo da RDC-53 e dos guias internalizados pela RDC-359. Dessa forma, então, como que deve ser esse protocolo na Anvisa? Como, então, deve ser feito esse aditamento na Anvisa? Pelos códigos de assunto específicos. Há três códigos que já são os mais utilizados, que estão vigentes desde 2017, se eu não me engano, que é o 11314, o 11304 e o 11486. Ele deve ser utilizado nos casos da RDC-53 e os guias ICH, sempre que houver impureza presente no produto acabado apenas e também no produto acabado e no IFA. E ele é um código para uso externo pelas empresas. Tem um novo código que foi criado há uma ou duas semanas, que é o 12224, e ele foi criado de uma necessidade de se ter um código de aditamento para uso externo, no caso de impurezas especialmente presentes no IFA, referentes ao IFA, ao dossiê do insumo farmacêutico ativo, exclusivamente. E tem ainda um terceiro código, que é um código de uso interno, que é o 12994, que ele é utilizado pela GQMED e pela COIFA, sempre que é verificada que alguma documentação referente à segurança consta no dossiê deles. O próximo slide ele é um esclarecimento sobre o código 12224, que a gente já começou a receber alguns SATs referentes a ele. Hoje a nomenclatura dele está RDC-359-2020, mas ele vai ser alterado para DIFA, avaliação do limite de seguranças de impurezas, e ele se refere aos guias do ICH que foram internalizados pela RDC-359. A motivação da sua criação foi atender os casos quando as impurezas do IFA devem ser avaliadas para aprovação do dossiê do IFA. Assim, para avaliação de impurezas apenas relacionadas à IFA, recomenda-se o uso deste código de assunto, de forma independentemente pela GCF, seja pelo detentor da CADIFA ou pelo detentor do registro do medicamento. Os códigos de assunto referentes à RDC-53, que é o 11314, o 11304 e o 11486, eles não foram alterados e não se espera duplicidade de peticionamento, ou seja, como era feito antes, a empresa verificava algumas impurezas no IFA acima do limite de qualificação, ou até mesmo impurezas orgânicas, solventes residuais, verificava impurezas acima do limite de qualificação no produto acabado. A empresa endereçava um único aditamento para a GCF, usando esses códigos 11314, 11304 e 11486, a depender da categoria regulatória do medicamento. E essa é a expectativa da GCF. Mas no caso, por exemplo, de uma CADIFA, que a princípio não teria um registro de um medicamento associado, tem-se no momento agora o código 12224 para essa utilização. Voltando então, e uma vez dito os códigos de assunto, como fazer a vinculação das petições? Para os casos das petições de registro, deve-se vincular o aditamento de impurezas ao expediente primário do processo. E nos casos das petições de pós-registro, deve-se vincular o aditamento de impurezas ao expediente secundário da petição pós-registro a que a análise de qualificação está vinculada.
qual é a grande relevância dessa vinculação das petições ser realizada de forma adequada pelas empresas? Pelo que a Isabela já deixou hoje muito claro, que a ordem de análise, ela segue a fila do expediente mais antigo para o qual haverá publicação, sendo a fila de registro, a fila de pós-registro. Então, é importante seguir essa temporalidade. Um outro dado também, que é relevante para a Anvisa e para todos, é que quando essa vinculação ela é feita de forma correta, é possível estimar o tempo para manifestação, especialmente no pós-registro. Então, essa vinculação ela é muito necessária para a melhor gestão dos processos e melhorias de fluxos. Sendo assim, então, O que é que deve constar, então, os itens dos checklists? Eles são disponíveis para consulta no site da Anvisa e a expectativa da GCF é que venha sempre a identificação completa dos compostos para avaliação, a bula para o profissional da saúde, porque ela é fundamental para verificar informações sobre indicação e posologia para cálculos que são realizados no parecer, a estratégia de cálculo que a empresa utilizou para atribuição do limite, acompanhada da documentação que subsidiou o cálculo. Então, não importa qual foi a estratégia utilizada pela empresa, se foram dados de literatura, read-across, avaliação em sílico, ensaios laboratoriais, simulações, para uma melhor realização da análise e evitar a emissão de exigência técnica, essa estratégia ela sempre deve vir acompanhada da documentação completa e de forma a se verificar o rastreio das informações e dos dados. É isso. Muito obrigada. Eu passo a palavra agora para a Maria Augusta, que vai iniciar a parte referente às informações técnicas. Bom, boa tarde a todos. Então, eu sou a Maria Augusta, também faço parte da equipe de qualificação de empresas da GCF. E eu vou conversar um pouco com vocês sobre a questão da avaliação técnica, especialmente relacionada à mutagenicidade. Antes disso, antes de que a gente chegue a falar de fato da avaliação técnica relacionada à mutagenicidade e toxicidade geral das empresas que a gente qualifica, eu trouxe aqui apenas um slide informando sobre a questão dos solventes residuais. Até o mês passado, a gente não tinha nenhum aditamento específico para quando era necessário qualificar algum solvente residual que acabava chegando para nós, para a nossa análise, por meio dos nossos códigos comuns para qualificação de impurezas, de acordo com a RDC 53. Com a criação do 12.224, agora a gente tem um código específico para qualificar solventes residuais quando necessário. Mas o que a gente gostaria de destacar é que nem sempre é necessário qualificar os solventes residuais. Para os solventes que já estão listados no adendo ou no anexo do guia ICH-Q3C, uma vez que ele já foi implementado pela Anvisa, esses limites são automaticamente adotados. Então, os solventes que atendem aos limites descritos no adendo do guia, eles são considerados qualificados pela Anvisa e não requerem nenhum peticionamento. Agora, quando há um solvente divergente dos que estão listados, ou quando há um solvente em que se pleiteia um limite, por exemplo, superior ao que já está lá no guia, aí é necessário que as informações de segurança sejam pleiteadas para a nossa avaliação. E aí, essa avaliação ela entra agora por meio do código de assunto 12.224. Só volta um pouquinho, por favor, Isabela. E um ponto importante quando essa informação for protocolada é que, no geral, para os solventes residuais, o que, que a gente recebe? A gente recebe uma proposta de cálculo de PDE, né? Que é a exposição de área permitida. E algumas vezes essa proposta vem apenas com a referência de um NOAEL como ponto de partida. E toda vez que for encaminhado um NOAEL como ponto de partida, a referência que subsidia aquele NOAEL deve ser encaminhada para nós, para que a gente possa avaliá-la, se aquele estudo foi adequado ou se aquele NOAEL está adequado para fazer o cálculo do PDE. Então, se veio de um estudo de proprietário ou se veio de dados de literatura, esse estudo deve ser encaminhado junto com a petição. Agora, vamos seguindo. Então, como já é de conhecimento de vocês, o principal arcabouço legal que nos auxilia na qualificação de impurezas é a RDC 53 de 2015,
E o que que ela traz? Que a gente deve qualificar as impurezas, como a Arina já demonstrou, que excedem o limite de qualificação que está lá disposto no artigo 9º da RDC. E aí, como que a gente qualifica essas impurezas? Por meio de avaliação do perfil de segurança. Esse perfil de segurança, ele contempla tanto a avaliação de mutagenicidade ou genotoxicidade, quanto a avaliação de toxicidade geral. Né? E elas combinadas é que permitem que a gente qualifique a impureza ou designe um limite que a gente considere seguro. Então, as duas avaliações, elas são relevantes. Uma vez que vocês enviam uma qualificação, apenas a avaliação de mutagenicidade, ela não é suficiente para dizer que aquela impureza é segura no limite pleiteado. Ela precisa vir a avaliação de toxicidade geral e a avaliação de mutagenicidade ou genotoxicidade. Esse item já estava disposto no nosso Perguntas e Respostas desde 2019, mas eu acho que sempre cabe ressaltar, porque eventualmente a gente recebe alguma documentação incompleta, e reforçar a importância de ver ambas as avaliações. Tá? Pode seguir. E aí, por que avaliar, né, mutagenicidade ou genotoxicidade? Lembrando que mutagenicidade e genotoxicidade, eles não são termos intercambiáveis. Tá? A mutagenicidade refere-se a mutações pontuais do DNA, né? Enquanto a genotoxicidade é um termo mais amplo, que se refere a tanto potencial mutagênico, clastogênico ou aneogênico. Né? Uma deleção pode estar envolvida com a genotoxicidade, enquanto não está necessariamente envolvida com a mutagenicidade. E a gente tem testes diferentes que avaliam esses desfechos. Tá? Enquanto para a mutagenicidade, a gente tem que o teste clássico de avaliação é o teste de Ames, tá? Para a genotoxicidade, há vários outros testes, e eles, no geral, estão dispostos lá no guia CHS2. E qual que é a relevância? Qual que é o objetivo de avaliar essa mutagenicidade ou genotoxicidade? A gente sabe já há bastante tempo, eu trouxe aqui essa referência de 1988, que já faz 35 anos, em que a gente tem uma correlação bastante alta entre a mutação em bactérias, por exemplo, aquela avaliada no teste de Ames, e carcinogenicidade em roedores. Tá? Então, a gente faz essa correlação, permite que a gente estime se um composto tem um potencial carcinogênico ou não. Né? Ser mutagênico quer dizer que ele vai ser carcinogênico? Não necessariamente. Mas ser mutagênico faz com que ele tenha uma grande chance de ter potencial carcinogênico. E aí, para os compostos que são mutagênicos e têm um potencial carcinogênico, a gente tem que tomar mais cuidado, porque eu tenho um risco maior, e aí, então, eu aceito limites inferiores àqueles que estão lá na RDC 53. Pode passar. Apenas para ilustrar vocês como que é feita esse teste de Ames, né? O teste de Ames é um teste que ele avalia a mutagenicidade em bactérias, no geral, em cepas de salmonela e de E. coli. Ele é feito em placas de Petri, e o que que a gente tem? Quando a bactéria ela consegue reverter essa mutação, né, a gente acaba contando quantas revertentes houve naquela placa, e aí dizendo se aquele composto foi capaz de induzir a mutação nas bactérias ou não. Tá? Eu coloco lá na minha plaquinha o meu composto teste, que a gente chama de possível mutagênico, né, que a gente vai testar. Eu coloco as bactérias, eu faço a minha incubação e aí eu avalio. Essas bactérias, elas ficam num meio de cultura que não possuem alguns aminoácidos que elas precisam para crescer, né? Então, quando eu tenho controle, o que acontece? As bactérias não crescem, né? Porque faltam aqueles aminoácidos que são essenciais para o crescimento delas. E quando eu tenho um composto que é classificado como mutagênico, ele faz com que as bactérias tenham uma mutação e aí elas conseguem, mesmo na ausência daqueles aminoácidos, se replicarem. E a gente diz que a mutação foi as bactérias e aí nesse caso a gente conta as revertentes. Por que que eu trouxe o teste de Ames aqui? Porque ele é um teste clássico para mutação pontual. Não é o único que a gente usa, né? Porque ele tem alguns fatores limitantes. Por exemplo, as bactérias não podem ser sensíveis, né, à substância teste. Se eu tenho um antibiótico, ele vai provavelmente matar as bactérias, eu não vou ter a condução do teste. Então, eu lanço um monte de outros testes.
mas ele é um teste clássico que consegue pegar grande parte dos compostos mutagênicos. E aí, pode seguir isso. O guia CHM7 é o guia que trata justamente das impurezas mutagênicas. O guia em CHM7 ele foi publicado em 2014 e ele foi implementado aqui na Anvisa também pela RDC 359. E aí, o que que ele traz? Ele traz justamente avaliação e controle de impurezas mutagênicas e traz a possibilidade dessa avaliação por meio de predição, de avaliação in silico. E aí, essa avaliação in silico, ela é o quê? Ela é justamente uma predição de um teste de Ames. Então, a gente vai fazer uma avaliação computacional para dizer se aquele composto seria positivo ou negativo num teste de Ames, de acordo com os resultados obtidos, sem que eu precise conduzir um ensaio in vitro. Pode seguir. Eu trouxe esse fluxo que eu sei que não dá para enxergar, mas a gente vai depois abri-lo e destrinchá-lo à medida que a gente for explicando. Pode passar mais um, Isa, por favor. Quando que a gente vai. Obrigada. Quando que a gente vai fazer essa avaliação de mutagenicidade e como? Né? Então, eu tenho lá a qualificação de impurezas. Primeira coisa que eu vou fazer é o quê? A impureza que excede o limite, ela vai ser avaliada quanto à mutagenicidade e quanto à genotoxicidade geral. Eu preciso fazer a avaliação de mutagenicidade para todas elas? Para algumas, não é necessário. Por quê? Porque elas estão fora do escopo do ICH-M7, né? E aí, as primeiras que a gente pensa são justamente as que estão no escopo do ICH-S9. Pode passar, Isa, por favor. O que que. Ah, passa mais um, por favor, depois eu volto. O que que traz o ICH-S9? O ICH-S9 ele é um guia S que trata de compostos destinados ao tratamento de câncer. E ele não trata de qualquer composto destinado ao tratamento de câncer, especialmente aqueles destinados ao tratamento do que a gente chama de câncer avançado ou numa condição de ameaça à vida. Qual que é o racional a partir desse? Esses pacientes têm uma expectativa de vida baixa. E já vão ser submetidos a um tratamento que é consideravelmente agressivo, né? Então, eu me preocupar com a possível carcinogenicidade de uma impureza seria muito restritivo e talvez limitaria o uso desse paciente de algum produto relevante para o seu tratamento. Então, os produtos que estão dentro do escopo do guia ICH-S9, que são aqueles para o tratamento de câncer avançado ou metastático, eles estão fora do escopo do ICH-M7 e não requerem avaliação de mutagenicidade quando da qualificação de impurezas. Como que eu sei que o meu produto está dentro do escopo do ICH-S9? Como eu já disse para vocês, não é para qualquer tratamento de câncer. Então, a gente precisa avaliar, de acordo com o descrito em bula, se a indicação é para câncer metastático e câncer avançado. É, se eu tenho opções de tratamento de primeira linha, no geral a gente não considera que esse produto está no escopo do guia ICH-S9. Por quê? Porque eu espero que esses pacientes tenham outras opções de tratamento e tenham uma expectativa de vida maior. Agora, voltando no slide anterior, por favor, Isa. Além daquelas impurezas que estão no escopo daqueles produtos que estão no escopo do ICH-S9, há outros que não estão enquadrados no escopo do guia ICH-M7, né? Aí estão os produtos biológicos, os peptídeos e oligonucleotídeos, os radiofármacos, os produtos de fermentação, os fitoterápicos e também aqueles produtos, aqueles IFAs, que são per se genotóxicos em concentrações terapêuticas. Então, se eu já tenho um IFA que ele é genotóxico, e a impureza ela está presente no IFA em uma porcentagem muito menor do que a exposição que eu vou ter ao IFA, não faria sentido eu avaliar a mutagenicidade da impureza, sendo que eu já estou exposto a um composto genotóxico e é o IFA. Então, para esse, eu também não preciso avaliar a genotoxicidade. Pode passar os dois próximos. Então, eu já sei agora quem está fora do escopo do guia ICH-M7, pode passar mais um. E que eu não vou precisar avaliar quanto à mutagenicidade. Pode passar mais um, por favor. Agora, uma vez que eu tenho a avaliação conforme a mutagenicidade e a genotoxicidade, desculpa, a mutagenicidade e a toxicidade geral,
Como que eu vou avaliar a multa de ansiedade? A primeira opção que eu tenho, que o Guia CHM7 traz, é justamente a avaliação em sílico. Então, se eu tenho a avaliação em sílico, como que ela é feita? Ela é feita por meio de dois modelos complementares, em linha com o Guia. E se essa avaliação, ela permite que eu classifique a minha impureza como não mutagênica, eu vou lá continuar seguindo os limites do guia, dos guias Q3A e Q3B e os limites que estão dispostos na RDC 53. Se eu tenho um composto que eu não sei se é mutagênico, que eu tenho dúvida de acordo com a minha avaliação em sílico, ou que a minha avaliação em sílico diz ele é mutagênico, sim, aí eu tenho que controlá-lo de acordo com os limites dispostos no guia CHM7. Pode passar isso. O que são esses dois modelos QSAR complementares que o Guia CHM7 traz? É um modelo que é baseado em alertas ou regras especialistas e um modelo estatístico. O que esse modelo baseado em alertas traz? Ele avalia fragmentos de moléculas que disparariam preocupações em relação à mutagenicidade, né? Por exemplo, se eu tenho um epóxido é conhecidamente um fragmento de molécula que traz uma preocupação com carcinogenicidade, está relacionada à ligação com o DNA e à quelação do DNA. Então, esse alerta faz com que eu me preocupe, né, com o meu desfecho. Por exemplo, a gente falou muito de nitrosaminas ultimamente, né, que a gente não vai falar daqui de hoje, mas o que que são nitrosaminas? Nitrosaminas é uma fração de um composto, né, um grupamento NNO, que traz um alerta de preocupação com mutagenicidade e com carcinogenicidade. Então, os modelos baseados em alertas vão procurar esses fragmentos de preocupação, né? E o modelo estatístico faz o quê? O modelo estatístico compara a minha molécula com moléculas semelhantes e diz para mim, olha, essa molécula aqui que é parecida com a sua, ela teve alerta, ela foi mutagênica. Então, a sua tem X% de chance de ser mutagênica também. E aí, por meio dessas duas avaliações, que avaliam o quê? O mesmo desfecho, que é a mutagenicidade, e por meio de métodos diferentes, eu tenho um conjunto de dados que traz robustez suficiente para eu dizer que aquela avaliação em sílico pode concluir pela não mutagenicidade ou pela mutagenicidade de um composto. Quais são os modelos que a gente aceita, né? A gente sabe que existem no mercado modelos que são de uso livre, modelos que são pagos. A Anvisa não faz distinção de modelos, desde que os modelos sejam validados para fins regulatórios, tá? Então, qual que é a necessidade? Demonstrar que o modelo é validado. Como que eu sei que o meu modelo é validado, né? Ele tem que seguir esses cinco princípios. Pode apertar mais um. Que estão lá descritos no guia da OSD, que é um desfecho definido, um algoritmo não ambíguo, ter um domínio de aplicabilidade no meu banco de dados, ter uma interpretação mecanística e ter medidas de robustez e predição. Quando eu tenho demonstração que eu atendo, né, todos esses critérios, eu consigo que meu modelo seja validado para fins regulatórios e eu posso utilizá-lo. A maioria desses modelos eles devem preencher uma lista que chama de QMRF, que aí ajudam a gente a identificar quais são validados, tá? Mas isso pode ser descrito no relatório, e mesmo para os modelos que não estão listados nessa lista positiva de softwares, a gente ainda assim pode considerá-los validados e a gente pode utilizá-los para nossa avaliação. Um ponto importante é que, ainda que eu tenha os dois modelos concordantes, né, me trazendo um resultado e me dizendo que o meu composto não é mutagênico, a avaliação de um expert, ela é sempre necessária, né? Uma avaliação de uma pessoa, de um especialista, que vá lá analisar o resultado que os softwares apresentaram, ela vai ser sempre necessária para que a gente considere o que foi emitido, que saiu no output do modelo. Pode. Então, essa condução da revisão do relatório revisado, ela é necessária, tá? Em todas as nossas avaliações. Não basta encaminhar para nós uma tabelinha com o resultado dos dois modelos, porque no geral a gente vai fazer uma exigência solicitando que venham esclarecimentos adicionais.
principalmente para aqueles modelos que a gente tem menos conhecimento e que a gente não sabe como que a base de dados foi utilizada ou qual que é a confiança do modelo. Então, o Expert Review, ele é sempre descrito e ele é sempre necessário. Ele, inclusive, está apresentado no Perguntas e Respostas do Guia CHM7 como uma necessidade. Vou te passar. Esse aqui é o link onde a gente consegue consultar, né, alguns modelos que são validados para fins regulatórios. Tá? Não quer dizer que se seu modelo está aqui, a gente não vai considerá-lo validado. Tá? Isso quer dizer que essa é uma forma mais fácil de identificar modelos que são validados para esse desfecho. E tanto que essa publicação de 2020 do Masamitsu Homma, ela traz uma avaliação de alguns modelos disponíveis, e aqui tem modelos que são pagos e tem modelos que são de uso livre, e traz uma comparação e uma avaliação desses, e todos esses modelos aqui, eles demonstraram validação, apesar de que alguns deles não estão presentes nessa lista. Que está aqui apresentada no site do portal do QSRABD. Pode passar. E aí, o que que a gente tem, né? A gente tem, de acordo com o Guia CHM7, que eu faço a minha avaliação em sílico e eu classifico minha impureza como mutagênica ou não mutagênica, de acordo com essas cinco classes do Guia CHM7. Né? Quais são as impurezas que a gente considera não mutagênica? São aquelas classe 4 e classe 5. Né? A gente trata como classe 4 e classe 5 para aquelas que não há alertas. Então, que eu tenho os dois modelos concordantes e a avaliação do Expert Review me dizendo que não há preocupação com mutagenicidade, a predição é negativa. E aquelas outras que, ainda que eu tenha um alerta, o alerta é muito semelhante ao do IFA. Tá? Então, como o IFA já passou pela avaliação in vivo, a gente trata também como não mutagênico, porque a gente não tem essa preocupação com a carcinogenicidade, que é o nosso desfecho final. Naqueles casos em que eu tenho resultados conflitantes entre os modelos, ou que eu tenho resultado fora do domínio da minha base de dados, no geral, o que que a gente tem? A gente tem uma classificação como classe 3, que é uma classe transitória, porque é a minha classe de dúvida. Se eu não tenho certeza do que fazer, o que que a gente faz? A gente vai partir para uma opção que é a condição de pior caso, ou seja, eu vou tratar como se fosse mutagênica, ou ainda eu vou fazer uma avaliação in vitro e conduzir um teste de Ames ou outro teste com desfecho de mutagenicidade pontual, para que eu conclua que a minha impureza é mutagênica ou não. Então, aí ela sobe ou para a classe 2 ou desce para a classe 5. Aquelas impurezas em que eu vi, que eu sei que são mutagênicas, e ainda que sim, que eu tenho dados para a carcinogenicidade, eu, no geral, tenho limites específicos para ela, e elas são as de classe 1 que a gente controla de acordo com o limite específico. Várias delas estão, inclusive, listadas no adendo do Guia CHM7, onde há várias monografias para compostos de classe 1 e os limites que devem ser seguidos para essas. Se eu não sei o limite, como que eu controlo essa impureza? Que eu sei que é mutagênica. Eu controlo de acordo com o que a gente chama de TTC, tá? Que é o limiar de preocupação toxicológica. Esse TTC para impurezas mutagênicas é 1,5 microgramas por dia. E o que que esse TTC me dá? Ele me dá a segurança de que, mesmo para compostos mutagênicos, a exposição a esse nível, ela não incrementaria a preocupação com câncer. Porque a gente infere que o risco de câncer, de desenvolver um câncer dada a exposição a esse composto, ele seria negligenciável. Ele seria inferior a 1 vezes 10 a menos 5, que é muito menos, por exemplo, do que o risco de eu desenvolver um câncer de acordo com a progressão da idade ou de acordo com a exposição a certos tipos de alimentos. Então, a gente sabe que esse nível é um nível muito baixo de preocupação que se aplica às impurezas que são mutagênicas e que não estão no grupo de preocupação que a gente chama de cohort of concern. Pode seguir. E aí, aqui a gente tem apenas alguns exemplos para ilustrar, né? Quando que eu tenho uma impureza que é classe 5, quando que eu tenho uma impureza que eu tenho um resultado inconclusivo, né? Se eu tenho, primeiro, nosso resultado
negativo para o modelo baseado em alertas. Mas se eu tenho um modelo com um resultado fora de domínio, né, para o meu modelo estatístico, o que, que eu posso fazer? Eu posso fazer a minha avaliação de especialista e tentar refutar, por meio de evidências científicas, esse resultado do modelo estatístico. Se eu não consigo isso, o que, que eu faço? O meu resultado deve ser inconclusivo para a predição, e essa impureza é classe 3, ou seja, eu vou ter que ou controlá-la como se fosse mutagênica, ou fazer a avaliação por meio de testes de Ames para tentar inferir que ela é positiva ou negativa para a mutagenicidade. Se eu tenho um resultado agora inconclusivo para o meu modelo baseado em alertas, tá? Mas eu tenho um resultado negativo com 100% de confiança no meu modelo estatístico, o que que isso quer dizer? O meu modelo estatístico, como eu já falei para vocês, ele é um modelo de comparação. Então, se eu tenho uma molécula, um resultado negativo com 100% de confiança, quer dizer o quê? Que aquela minha molécula, ela tem exatamente o resultado para ela na base de dados do meu modelo. O 100% de confiança quer dizer, a molécula que eu estou predizendo é uma molécula que está presente na minha base de dados. E aí eu tenho um resultado negativo para teste de Ames. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou lá olhar no meu modelo estatístico se aquela fonte, né, que subsidiou o resultado com 100% de confiança é uma fonte que eu confio, se as cepas foram adequadas. E aí, o que, que eu vou fazer? Eu posso ainda assim classificar como classe 5. Por quê? Porque eu tenho um dado de literatura ou até um dado proprietário que está na minha base de dados do modelo, dizendo que eu fiz um ensaio de mutagenicidade para aquele composto e que ele foi negativo, ainda que eu tenha um resultado inconclusivo para um modelo baseado em alertas. Então, eu posso tratá-la como classe 5. Se eu tenho, né, para uma outra impureza na minha nova avaliação, um resultado positivo para o meu modelo baseado em alertas, mas esse resultado ele é semelhante ao meu IFA e eu tenho um resultado negativo, né, no meu modelo estatístico, o que, que eu posso fazer? Eu também posso tratar essa impureza como não mutagênica e classificá-la como classe 4. Um ponto importante para as impurezas que são classificadas como classe 4 é que a avaliação delas deve vir em conjunto com a avaliação do IFA. Para quê? Para que eu consiga garantir que o alerta que foi disparado aqui no meu modelo é o mesmo alerta que foi disparado para o IFA, né? Porque talvez o que a gente tenha é, apesar de elas serem semelhantes, alertas diferentes, né? Então, eu não consigo concluir que aquela impureza ela é classe 4, ainda que ela seja muito semelhante ao meu IFA. E aí, mais uma vez, traz a importância da discussão e da apresentação da avaliação de especialista quando a gente traz a avaliação em sílico e a predição de mutagenicidade na nosso, no nosso no nosso protocolo. Pode seguir. Aí pode seguir mais um pouco. Então, o que que a gente tem? Né? Eu fiz a minha avaliação de mutagenicidade, né? E eu tenho, por meio de modelos em sílico, a possibilidade de concluir por tratar uma impureza como mutagênica e seguir lá os limites do guia ICH-M7, ou tratá-la como não mutagênica e aí partir para a avaliação seguinte, que é a avaliação de toxicidade geral, porque o meu controle vai ser de acordo com o limite de qualificação disposto na RDC 53 ou nos guias Q3A e Q3B. Mas o guia ICH-M7 ele também traz mais uma sugestão e um requisito que está disposto lá na nota 1 dele. Pode seguir. O que que ele traz? Que quando isso, quando eu tenho uma exposição à impureza superior a 1 mg e o meu produto é de uso crônico, ainda que eu tenha um resultado que classifique a minha impureza como classe 5 por meio da minha avaliação em sílico, a recomendação de que o potencial mutagênico ou genotóxico seja conduzido por pelo menos ensaios in vitro. Por quê? Porque quando eu tenho uma exposição superior a 1 mg em um produto de uso crônico, a gente tem uma exposição considerável àquela impureza, né? Então, ainda que eu tenha uma confiança no meu modelo em sílico, a gente está falando de uma avaliação de risco que é incrementada. Por quê? Porque eu tenho uma exposição a uma quantidade grande daquela impureza por um período
longo da vida da pessoa. Então, é recomendado que seja conduzido um teste de EMS confirmatório, conforme está descrito lá no Guia CHM7 e corroborado pelo Perguntas e Respostas do Guia CHM7, nas perguntas 1.2, 1.3 e 1.4. Né? Então, recapitulando, eu tenho uma impureza que excede 1 miligrama. Eu faço a minha avaliação em sílico. Classifico-a como classe 5. Se ela for de uso agudo, se o meu produto for de uso agudo ou de uso por curto período, eu não preciso fazer nenhuma avaliação adicional. Agora, se eu tenho um produto de uso crônico, ainda que eu tenha uma predição negativa, eu preciso conduzir uma avaliação adicional, por exemplo, um teste de EMS confirmatório, para garantir que aquele composto é não mutagênico e que eu não tenho uma preocupação com mutagenicidade e, por consequência, com potencial carcinogênico desse composto. Pode seguir. E aí a gente fecha esse nosso fluxograma de como fazer a avaliação de mutagenicidade ou, quando necessário, genotoxicidade dos compostos. E vai falar agora de toxicidade geral e eu vou passar a palavra para a Maíra. Ah, faltou um pedaço, perdão, gente. Achei que eu tinha esquecido a abordagem RTR. Quase escapei. Então, a questão. O Guia CHM7, pode seguir para o próximo, Isa, por favor. Isso. O Guia CHM7, ele traz tanto os limites dispostos para aqueles compostos que estão lá no adendo, nas monografias do adendo, quanto o TTC, considerando a exposição por vida toda. Então, a gente está falando de produtos de uso crônico e produtos que eu tenho uma exposição a longo período. Né? Esse TTC foi baseado em 1,5 miligramas por dia para uma exposição de 70 anos. Então, ao longo de fato de toda a vida. Né? Mas, toxicologicamente, a gente se preocupa, tem uma preocupação maior quando eu tenho uma exposição maior. E se eu tenho uma exposição por um tempo limitado, a minha preocupação toxicológica diminui, né? Porque, e aí nesse caso, o que o Guia CHM7 traz? Ele traz a possibilidade da abordagem less than lifetime. Ou seja, se eu vou ter uma exposição por um período mais curto, eu aceito que a minha exposição seja um pouco superior do que a exposição por tempo de toda, a exposição de toda a vida. Essa exposição, LTR, ela está dividida no guia de acordo com intervalos de exposição conforme a posologia do produto. Então, eu tenho, para aqueles produtos em que eu tenho exposição até um mês, em vez de aceitar 1,5 microgramas por dia, eu posso aceitar 120 microgramas por dia. Tá? Para aqueles produtos que eu tenho exposição entre um mês e um ano, eu aceito a exposição de 20 microgramas por dia. Entre um ano e 10 anos, eu aceito 10 microgramas por dia. E aí, esse regime posológico, ele tem que estar disposto na bula para que a gente consiga afirmar que a exposição vai ser limitada a esse período. Se a bula não descreve nenhuma limitação temporal, né, o que que a gente tem? A gente considera como uma exposição de vida toda. Um ponto importante que veio também esclarecido no Perguntas e Respostas do Guia CHM7, que foi recentemente publicado, é que a abordagem LTL, ela não se aplica ao PDE, tá? Ela se aplica apenas para aqueles compostos que foram derivados a partir de um aceptable intake, porque as formas de cálculo são diferentes e a gente sabe que os compostos que foram, que têm seu limite derivado a partir do cálculo de AI, eles têm uma relação linear eles foram derivados a partir de uma relação matemática linear. Então, eu posso fazer esse cálculo reduzindo o tempo de exposição e aumentando proporcionalmente a quantidade da exposição, tá? Mas para o PDE, isso não, para aqueles compostos em que eu tenho publicado um PDE, isso não se aplica. E agora, de fato, eu terminei e passo a palavra para a Maíra continuar falando de toxicidade geral. Boa tarde a todos. Então, eu sou a Maíra, eu também faço parte da equipe da GCF, e terminando essa parte que foi apresentada pela Maria Augusta, trazendo para vocês algumas informações sobre a avaliação de aspectos de mutagenicidade e genotoxicidade das impurezas farmacêuticas, eu vou falar agora um pouco sobre a avaliação dos aspectos de toxicidade geral dessas impurezas, né, ainda nesse contexto da qualificação.
Então, a área dessa 53 de 2015, ela traz aqui diferentes possibilidades, diferentes estratégias que podem ser aplicadas aqui para a qualificação de uma empresa farmacêutica, que estão dispostas aqui principalmente no artigo 10. Então, a gente tem, por exemplo, aqui a possibilidade de considerar qualificado a empresa quando ela é um metabólito significativo do próprio fármaco. Também quando já existem limites, né, de segurança estabelecidos para aquela substância na literatura, esses limites podem ser utilizados aqui para embasar os critérios de aceitação dos limites dessa impureza, sem a necessidade de apresentação de dados adicionais, muitas vezes. E por fim, com base, de fato, em resultados de estudos toxicológicos não clínicos, seja envolvendo a própria empresa isolada, seja envolvendo materiais que a contêm. Então, assim como a Maria Augusta trouxe para vocês um fluxograma resumindo, né, esse processo de escolha que entre diferentes abordagens possíveis, eu também trouxe aqui para vocês esse outro fluxograma mais voltado a essa parte da toxicidade geral, que também traz aqui uma visão geral, né, sobre quais são essas estratégias possíveis e uma proposta aqui, né, de fluxo para escolha entre elas, dependendo do caso. Pode passar, Isa, fazendo favor. Obrigada. Então, a gente costuma iniciar, né, com as possibilidades que são mais simples, com estratégias mais diretas. E uma outra possibilidade que eu não citei no slide anterior, mas que também existe, que nós também temos aceitado aqui, da perspectiva regulatória, é o reconhecimento de avaliações que já foram feitas por outras autoridades regulatórias, né, em outros países. Então, em situações em que aquela impureza já tenha sido objeto, né, dessa avaliação de qualificação por essas outras autoridades, e que essa autoridade tenha aprovado os mesmos limites que a empresa está propondo aqui para a gente, nas mesmas condições, né, com base em uma estratégia definida, isso pode ser considerado aqui na nossa análise, né, como uma estratégia possível de qualificação para a gente reconhecer essa avaliação que já existe. E aí, no caso, a gente recomenda que a empresa apresente a documentação pertinente, a justificativa pertinente, e siga também as diretrizes da RDC 750 de 2022. Quando isso não é possível, né, quando de fato é necessário utilizar outras estratégias, a gente também, né, recomenda que a gente inicie ali avaliando possibilidades que são mais simples e mais diretas, e uma delas é avaliar se aquela impureza ela pode ser caracterizada como um metabólito significativo do fármaco, como se vê agora há pouco. Pode passar, fazendo favor, Elisa. Isso, obrigada. Então, essa também é uma possibilidade, e aqui a gente vai demandar, então, que a requerente apresente todas as informações pertinentes para essa caracterização da impureza como metabólito, incluindo os dados aí dos níveis de exposição, né, dessa impureza. Pode passar, Isa, fazendo favor. Ah, eu estou conseguindo agora passar, você não estava obedecendo. Então, essa possibilidade, como eu comentei, ela está prevista no inciso 1º do artigo 10 da RDC 53. E quais são, então, os critérios, né, para a gente poder considerar uma impureza como um metabólito significativo do fármaco? Bom, isso é embasado principalmente, né, nos níveis de exposição sistêmica desse metabólito. Que o guia M3 do ICH traz aqui como referência para isso, né, o nível de 10% em relação à exposição total do fármaco. Então, se a gente tiver evidências experimentais de exposições superiores a esse nível para esse metabólito, e evidentemente que também é toda uma caracterização dele como metabólito, né, demonstrando as vias de formação, ele pode sim ser considerado um metabólito significativo e nenhuma outra ação é necessária. Essa impureza já pode ser considerada qualificada. Evidentemente que aí, nesse caso, a documentação apresentada para a gente aqui, ela deve incluir todas essas provas que eu acabei de citar, né, sobre a caracterização dela como metabólito e sobre os níveis de exposição. Essa discussão, ela está no nosso documento de perguntas e respostas, tá? Sobre o fluxo de análise de qualificação de impureza, que foi um documento já citado aqui hoje na apresentação, né, pela Isabela. Então, a gente recomenda que, para quem tem interesse em informações adicionais sobre isso, que consulte o nosso perguntas e respostas também.
Outra possibilidade que a gente tem de qualificação é com base em dados de literatura. E aqui a gente vai ter tanto casos em que a própria literatura técnico-científica já traz a proposta de limites considerados seguros, e aí a gente pode definir limites qualificados de uma forma mais direta, né, mais limites específicos para aquela substância, quanto casos em que a gente vai ter aqui, de fato, que estabelecer isso de uma forma mais indireta, né, com base em resultados de estudos, por exemplo, de toxicologia não clínica, que são publicados na literatura aqui. E aí é necessário que esses estudos sejam apresentados aqui também para a gente, que evidentemente a empresa faça uma avaliação conjunta, né, dessas informações que já existem na literatura, uma discussão crítica disso, e que também essas referências sejam apresentadas na íntegra, porque nós da área técnica vamos fazer uma avaliação de mérito sobre esses estudos e sobre a pertinência ou não de uso dessas informações aqui, para fins de qualificação dessa impureza. Se essas informações elas forem consideradas suficientes, nenhuma outra ação é necessária e essa estratégia de qualificação com base em dados de literatura pode ser suficiente aqui para definição de limites qualificados. Se não, isso pode ser objeto de questionamento e aí a empresa vai precisar complementar essa avaliação, né, utilizando aí outras estratégias para qualificação dessa impureza. Esse ponto ele também está abordado lá no Perguntas e Respostas, né? Então também existem informações adicionais ali que podem ser consultadas. E por fim, né, a gente também tem uma situação que é bastante comum, que é a qualificação de impurezas com base em estudos proprietários aqui, né, de toxicologia não clínica, sejam eles conduzidos com a própria empresa isolada, ou sejam conduzidos com o IPA ou o produto contendo essa impureza em níveis conhecidos. Então, aqui a gente retorna, né, para o nosso fluxo, recapitulando. Quando ele não é um metabólito significativo, aí a gente parte para essas estratégias de forma a buscar a definição de limites específicos para essa empresa, né, para sua qualificação. E aí, quando existem estudos de toxicologia não clínica disponíveis, que permitam definição de NOAEL, quando não possível de NOAEL, pelo menos, seja para a própria empresa, seja para o IFA, mas né, conduzidos com materiais que contêm essa impureza em quantidades conhecidas, esses dados, eles podem ser usados para a estimativa dos limites qualificados dessas impurezas com base nessas informações, né, de NOAEL ou NOAEL. Ah, desculpa, agora que a gente tem um slide com as informações ampliadas, mas são esses pontos que eu acabei de comentar. E aí, nesse caso, a gente recomenda que esse guia do FDA de 2005 seja usado. Eu vou falar um pouquinho mais sobre isso nos próximos slides, né, para estimativa, como uma referência, né, da forma de cálculo para estimativa desses limites qualificados. Então, falando um pouco, né, sobre esses estudos de toxicidade de doses repetidas que são que podem ser usados aqui, né, com essa finalidade de qualificação de impurezas, aqui a gente vai usar como referência principalmente o guia N3 do ICH, né, não é muito diferente dos critérios que são adotados aí para outros estudos de toxicologia não clínica, né, no contexto aí do desenvolvimento do próprio medicamento. E os principais aspectos, né, que a gente avalia aqui na nossa avaliação técnica são a via de administração, que é utilizada nesse estudo, se ela é condizente com a via proposta para o próprio produto. A escolha da espécie animal, aqui no caso, se ela está devidamente justificada, essa justificativa também ela precisa fazer parte aqui do relatório do estudo. A duração do estudo, se ela é apropriada, se ela é condizente também com a própria proposta, né, de duração de tratamento para aquele produto. O número de animais, né, sua divisão conforme sexo, e por grupo. E aqui, para fins de qualificação de impureza, geralmente a gente considera suficiente, né, estudos de toxicidade de doses repetidas com uma espécie animal devidamente justificada, como eu comentei agora há pouco, com duração mínima de 14 dias. E aqui cabem algumas considerações, né? Algumas vezes a gente recebe mais de um estudo aqui, então a gente pede que a empresa indique qual é o estudo pivotal que ela gostaria que fosse considerado aqui para a estimativa desses limites qualificados.
os outros vão ser considerados também, mas de forma complementar. Esses estudos, eles precisam, evidentemente, serem conduzidos em ambiente de boas práticas laboratoriais, e isso também precisa estar documentado, né, ou por uma declaração no relatório, ou por algum outro tipo de documento que permita a gente ter essa segurança. É necessário também que as informações que são apresentadas aqui no relatório do estudo, elas permitam a gente ter uma rastreabilidade da nomenclatura da impureza, isso porque muitas vezes são usados códigos aí para identificação, né, das substâncias, e é preciso que a gente tenha informações suficientes para garantir que aquela impureza avaliada ou impureza que foi quantificada, né, no lote do material avaliado nesse estudo, ela é de fato a mesma substância que está sendo aqui objeto de análise, objeto de qualificação, né? Então precisa existir essa rastreabilidade, e por isso também, no caso dos estudos conduzidos com o IFA ou com o produto que contenha a impureza em níveis conhecidos, é também essencial aqui que seja apresentado para a gente o laudo analítico, né, de controle de qualidade daquele lote específico avaliado nesse estudo, demonstrando ali de fato, né, que aquela impureza está presente e qual é a concentração dela naquele lote, porque esse valor vai ser utilizado no cálculo, como vocês vão ver daqui a pouco, né, para a estimativa desse limite qualificado. Então, falando um pouquinho mais, né, sobre como esses resultados desse tipo de estudo são usados para a estimativa desses limites qualificados das empresas, a gente tem basicamente aqui dois tipos de situações né, mais comuns. O primeiro são estudos conduzidos com a própria impureza isolada, e nesse caso a gente pode ter a definição de um NOEL específico para ela, né, para a própria substância, e aí a determinação do limite qualificado, ela é de forma bem mais direta, né, é feita com base nesse valor de NOEL específico daquela impureza de fato. Essa é a situação ideal, né, porque a gente tem uma informação confiável ali relacionada à própria impureza, né, específica para ela, mas também é uma situação mais rara de acontecer. O caso mais comum é essa segunda categoria aqui. São estudos conduzidos, então, com o IFA ou com o produto contendo aquela impureza em um nível conhecido. E aí, isso é usado também para a estimativa desse limite qualificado da impureza, mas de uma forma mais indireta. Né? Então, nesse caso aqui, também a base é o NOEL, mas nesse caso não é o do ativo que é determinado aqui a partir desse estudo, e é feita uma correção, né, com base na concentração da impureza naquele lote para a estimativa desse limite qualificado. Então, como que isso é feito? Que a gente só trouxe como um exemplo, né, a forma de cálculo que a gente recomenda que seja utilizada, ela é embasada nesse guia do FDA, que eu citei para vocês agora há pouco, né, de 2005, então, para maiores informações, a gente também recomenda a consulta a esse documento. E aqui, então, como exemplo, a gente tem o caso em que o estudo foi conduzido com o material contendo a impureza, não com ela de forma isolada, e nesse caso, como eu comentei agora há pouco, né, é utilizado o NOEL do ativo, aqui determinado nesse estudo, e feita essa correção, né, conforme a concentração da impureza naquele lote específico. Isso multiplicado pelo peso humano médio, né, para transformar aqui essa informação que é em miligrama por quilo por dia em uma dose diária. E aqui a gente tem também, como recomendação que está presente nesse guia que eu acabei de citar, uma correção aplicando um fator de segurança para extrapolação interespécies, né, já que a gente está trabalhando com dados que vieram de estudos em animais, e a gente está falando de uma exposição em seres humanos depois. Então, aqui, se vocês consultarem esse documento, vocês vão ter aqui essa tabela que traz esses diferentes fatores conforme a espécie animal que foi utilizada no estudo. Com essa correção, né, a gente consegue ali ter uma estimativa que vai ser um pouco mais conservadora, vamos dizer assim, mas também traz para a gente uma certa segurança maior na definição do limite. E aqui cabe um comentário. Muitas vezes a gente é questionado sobre a necessidade ou não de aplicação desses fatores. Existe, né, o argumento de que esse guia ele não foi elaborado especificamente para essa situação de qualificação de impurezas, né? Na verdade, como vocês podem ver aqui, ele é voltado a estimativas de doses seguras em humanos para fases, né, de estudos clínicos iniciais. Mas
Por um outro lado, né, não existem referências também específicas para essa situação de qualificação de impurezas que a gente possa utilizar aqui como embasamento. Então, na falta de uma referência mais específica, a gente entende que a melhor estratégia é, de fato, utilizar a referência que existe, que é mais próxima, né, da situação que a gente está trabalhando aqui, que é seguida. Então, a gente recomenda, sim, que esses fatores sejam aplicados e se em alguma situação específica, né, não for viável a aplicação desse tipo de fator, a empresa ela deve apresentar uma justificativa técnica bem embasada. Se essa justificativa não for apresentada, simplesmente for feito um cálculo que não considera nenhum fator de segurança em espécies, isso vai ser também objeto de questionamento, porque não é o padrão que a gente tem recomendado que seja utilizado. E por fim aqui, né, dividindo pela dose máxima diária do produto, a gente tem uma estimativa do limite qualificado como um percentual dessa dose. Aqui, concluindo essa parte da apresentação, eu queria só fazer algumas considerações sobre algumas limitações, né, que existem do uso dessa estratégia utilizar aí estudos de toxicologia não clínica que foram conduzidos com material contendo aquela impureza e não com a impureza propriamente dita, né? A gente sabe que nesses casos vai ser muito difícil diferenciar entre efeitos tóxicos que são de fato relacionados à impureza e aqueles que são relacionados, na verdade, ao ativo que está ali. Então, isso é uma questão bastante complexa, é uma limitação, né, desse tipo de estudo aqui. A gente sabe que eventuais efeitos tóxicos de impurezas que estão presentes na situação, eles podem inclusive ser mascarados, né, pelo próprio IFA, que vai estar presente em uma quantidade muito maior. Então, isso não impede que esse tipo de estratégia seja utilizada, mas é importante a gente ter em mente, né, que essa limitação, ela de fato existe, porque a informação que esse estudo, na verdade, traz para a gente, ela é relacionada àquele lote específico com aquele perfil de impurezas. Então, ela diz que esse lote com esse perfil de impurezas, ele tem um certo perfil de segurança. A gente pode dizer que tem uma segurança aceitável nessas condições. Isso dificilmente pode ser extrapolado, né, para produtos contendo o mesmo IFO, a mesma impureza, mas em um contexto diferente, vamos dizer assim, um outro perfil de impurezas, por exemplo, sem que a gente conheça dados específicos de segurança daquela impureza. Então, isso aqui é só uma consideração, é só um comentário, não uma ponderação, para que a gente tenha em mente também que essa limitação existe. Uma estratégia possível aqui no caso, né, para agregar mais informações nessa análise, contornar um pouco, em partes, né, algumas dessas limitações, a realização de estudos comparativos aqui, né, entre materiais que contenham a impureza em níveis conhecidos e materiais que não contêm essa impureza. Quando, né, esses dados estão disponíveis, essa comparação ela pode ser feita e isso pode sim trazer algumas informações adicionais, né, pode ajudar a apontar ali possíveis efeitos tóxicos que podem ser relacionados de fato de uma forma mais específica à própria impureza e não ao. Mas ainda assim, né, a gente ainda tem limitações dessa estratégia e aqui cabe, né, uma ponderação que nessa situação, a gente, na escolha da melhor estratégia aqui, a gente sempre deve considerar, né, a razoabilidade de condução ou não de novos estudos em vivo. Então, é comum que muitos desses estudos não clínicos, eles sejam aproveitados lá da fase de desenvolvimento do produto, e quando isso acontece, quando esses estudos são suficientes, tudo bem, essa é uma estratégia válida, como eu comentei agora há pouco. Agora, quando não existem estudos suficientes e a empresa está buscando uma estratégia que para esse momento, né, para a qualificação de uma determinada impureza, agora, conduzir um estudo com um material contaminado, né, na inviabilidade de conduzir um estudo com impureza isolada, com impureza em si, não necessariamente seja a melhor estratégia. Claro que isso precisa ser avaliado caso a caso, mas assim, cabe aqui a ponderação, né, de pesar o que isso de fato vai trazer de informação com aqui.
uso de animais, com outros fatores que estão envolvidos, né, custos, tempo e tudo mais, no uso desse tipo de estratégia. E aqui, nesse caso, é possível considerar, inclusive, o uso de abordagens alternativas, né, que é o tema dos próximos slides. Então, aqui no nosso fluxo, a gente também considerou essa possibilidade, e aí quando a gente não tem, né, estudos suficientes disponíveis de toxicidade em vivo, que permitam essa qualificação da impureza, a gente pode considerar, né, utilizar estratégias alternativas, e uma das estratégias possíveis aqui é a avaliação integrada de risco. Então, essa avaliação toxicológica integrada, né, ela é abordada nesse reflection paper da EMA. Esse documento, ele ainda não é oficial, né, ele é um draft, mas não deixa de ser interessante, né, não deixa de trazer ali diretrizes que podem ser úteis aí para quem está querendo considerar o uso desse tipo de estratégia. Então, a gente também recomenda que ele seja consultado. Como eu comentei, é uma estratégia bem interessante para reduzir a necessidade do uso de animais nesse contexto, né, da qualificação de impurezas, porque como vocês vão ver aqui, os diferentes tipos de estudos que são comumente usados aqui nesse tipo de estratégia, eles não envolvem, né, estudos em vivo. É possível fazer todo um processo de qualificação com base nessa estratégia sem a necessidade de uso de animais. Isso é bem interessante. Então, em que consiste, né, essa avaliação toxicológica integrada? Ele é a combinação de diferentes métodos, de diferentes estratégias de avaliação que, assim, vistas de uma forma isolada, elas têm limitações, elas possivelmente não seriam suficientes por si só para permitir né, o estabelecimento da segurança biológica das impurezas naqueles níveis propostos, mas em conjunto, sim, elas permitem isso, né, elas permitem concluir pela segurança daquelas impurezas nesses níveis propostos. Então, esse reflection paper da EMA, ele traz aí alguns exemplos de possíveis estratégias que podem ser usadas nesse sentido, lembrando que nem todas elas precisam ser usadas, né, não é obrigatório que sejam usadas todas essas estratégias ao mesmo tempo. Isso precisa ser feito com uma avaliação de fato caso a caso, de quais são as melhores estratégias e quais seriam as suficientes aqui, né, conforme o objetivo. E muitas vezes eu uso aí em combinação, né, de duas ou três diferentes estratégias aqui, que sejam complementares, de fato, já pode ser suficiente. Então, aqui como exemplos, né, a gente tem aqui a definição de limiares de preocupação toxicológica, né, com base na classificação dessa substância, geralmente aí utilizando as classes de Kramer. Quando existem limites específicos também nesse sentido, né, quando é possível estimar limites específicos nesse sentido também, é a situação ideal. Eu vou falar um pouquinho mais sobre esse ponto em um próximo slide, então não vou seguir com o detalhamento dele aqui ainda. Outra possibilidade é utilizar também dados que já estão disponíveis em literatura, principalmente em base de dados toxicológicos, sejam eles relacionados à própria impureza que é objeto de qualificação, ou análogos dela, né? Principalmente quando a gente faz uma integração disso com uma abordagem read-across, com, né, uma comparação daquela impureza com possíveis análogos aqui. Então, o levantamento dessas informações da literatura, um levantamento bem feito, ele também é bastante útil aqui. E aqui cabe uma consideração, né? Muitas vezes a gente recebe aqui dados de literatura organizados de uma forma que não favorece muito a nossa análise, ou não agrega tanto assim no processo aqui de discussão sobre a segurança biológica dessa impureza, porque muitas vezes não são informadas as bases de dados que foram consultadas, os descritores da busca, a gente não consegue ter certeza se aquela busca ela foi feita de uma forma abrangente, se ela considerou tanto evidências que apontam para determinado risco, quanto outras que podem ser mais favoráveis aqui, apontar para ausência de risco, um perfil de risco mais favorável para aquela substância. E não é apresentada muitas vezes uma discussão crítica, né, dessas informações. E é bastante importante que isso seja apresentado de fato para a gente, né, que isso seja trazido de uma forma mais organizada. Isso evita que a gente faça questionamentos
né, com base nessas informações, isso dá uma segurança maior para a empresa e para a nossa análise também. Então, essa é uma recomendação nossa, né, que seja tomado esse cuidado de demonstrar que foi feita, de fato, uma revisão abrangente aqui nesse caso, esgotando aí fontes pertinentes para esse objetivo e trazendo todas as informações pertinentes aqui relacionadas a essa busca. Também aqui é possível utilizar estratégias embasadas em modelos in silico, né, de relação estrutura-atividade, seja quantitativa ou não. Mas aqui, diferente do que a Maria Augusta comentou, né, em relação à avaliação de mutagenicidade, usando essas ferramentas, aqui a avaliação de aspectos de toxicidade geral, né, utilizando esse tipo de modelo, ela ainda não é tão bem estabelecida, né, não existem guias internacionais que tragam diretrizes específicas em relação a esse tipo de estratégia aqui, nem modelos reconhecidamente validados para essa finalidade, né, que, envolvendo a avaliação desse tipo de desfecho de toxicidade geral, né, utilizando aqui esses modelos de relação estrutura-atividade, né, esses modelos in silico. Mas isso não impede que essa estratégia seja utilizada, a gente só precisa ter em mente que nesse contexto eles vão ser considerados como, esses estudos vão ser considerados como exploratórios, né, eles não vão ser suficientes por si só para a gente traçar aqui uma conclusão a respeito da segurança dessa impureza. Mas eles podem sim ser bastante úteis, trazer aí informações bastante relevantes, apontando, por exemplo, possíveis alvos aí de toxicidade que podem ser objeto de preocupação, apontando fragmentos, né, da estrutura da própria impureza que merecem uma atenção maior, isso integrado também com uma abordagem read across, né, pode ser bastante útil, porque ali a gente consegue discutir, fazer uma comparação, por exemplo, né, entre a estrutura da impureza, a estrutura do fármaco, discutir ali partes da molécula que não são semelhantes, né, que são divergentes entre essas duas substâncias, e o que isso representa de fato, né, em termos de risco toxicológico com a complementação, né, dessas abordagens in silico. Então, né, a avaliação toxicológica integrada, ela sempre trabalha assim, né, correlacionando informações que a gente obtém a partir desses diferentes modelos. A abordagem read across, que eu já citei, né, agora há pouco, é que, né, que envolve aí não só essa comparação estrutural, seja com o próprio IFA, seja com outros análogos dessa impureza, né, que tem um perfil de segurança conhecido, mas também a discussão, como eu comentei agora há pouco, dos fragmentos que não são semelhantes entre as moléculas, né, das divergências e dos possíveis impactos dessas divergências em termos tóxico-cinéticos e tóxico-dinâmicos. E aqui também eu queria reforçar, né, que é bastante importante que essa discussão ela seja trazida para a gente de uma forma mais completa, porque senão isso também pode ser um objeto de questionamento. E aí, em alguns casos, né, principalmente quando são observados, né, motivos aí de preocupação em termos de alguns mecanismos específicos, alguns alvos específicos de toxicidade aqui dessa substância, podem ser considerados também estudos in vitro, né, específicos, quando existirem modelos que sejam adequados para avaliação desse aspecto aqui. E aí, considerando o conjunto desses resultados, né, é feita uma avaliação conjunta, né, uma avaliação considerando o peso dessas evidências, e aí tanto aquelas que apontam algum risco, quanto aquelas que parecem apontar para ausência de riscos aqui, abordando que limitações de cada uma dessas abordagens que foram utilizadas, né, discutindo, fazendo uma discussão crítica de tudo isso, a gente consegue, né, traçar uma conclusão sobre a segurança dessa impureza, aí, sendo suficiente, né, isso a gente consegue considerar essa impureza como qualificada. Aqui, como eu comentei, né, só nos últimos slides eu queria fazer alguns comentários bem rapidamente sobre alguns argumentos que são comuns da gente receber, mas que não têm sido considerados como suficientes, não de forma isolada, pelo menos, né? Então, em relação aqui à definição desse limite de preocupação toxicológica, né,
com base na classificação de Cramer daquela substância, a gente comumente recebe, né, um argumento baseado nisso, dizendo que, na maioria dos casos, né, a substância vai ser classificada como classe 3, e aí a empresa responsável, ela usa mais comumente essa referência que está aqui, né, que estabeleceu aqui, que sugeriu, né, que alguns valores de TTC que atenderiam, né, que seriam, poderiam ser atribuídos, né, às substâncias classificadas em cada uma dessas classes de Cramer de uma forma mais ampla, de uma forma mais geral, e aí a empresa considera aqui esse valor, por exemplo, aqui no caso da classe 3, com 0,15 miligramas quilo dia para essa substância, como o limite de fato, né, como um limite aceitável, como um limite considerado seguro para aquela substância. E aqui cabe a gente ponderar, né, que esses limites, eles não, eles são limites gerais, né? Eles não foram estabelecidos tendo como base aqui esse contexto de qualificação de impurezas e nem considerando um conjunto de fármacos ou de impurezas farmacêuticas com perfil de segurança conhecido. Então, isso isoladamente a gente não tem considerado como um argumento suficiente. É bem importante que nesse caso aqui sejam discutidos aspectos específicos também dessa substância de interesse, né? Seja baseado aqui na própria classe química dela, nos alertas estruturais que ela pode ter em comparação com análogos. Enfim, né? É bastante importante que a gente tenha algum complemento, alguma discussão complementar aqui dessa informação. E por fim, né, é comum também a gente receber um argumento aqui embasado nesse limite de 1 miligrama por dia, que é um limite que está no guia Q3A do ICH, dizendo que se a exposição da impureza ela é inferior a esse limite, que o risco seria negligenciável. Mas extrapolar esse limite para toda e qualquer impureza aqui também não é um argumento por si só válido. A gente sabe que existem substâncias que são bastante potentes, inclusive existem fármacos, né, que tem doses diárias recomendadas inferiores a esse valor, né, e aí como que a gente lida com isso, né? Então, presumir risco negligenciável aqui só com base, né, nessa informação de exposição, a gente não tem considerado como um argumento suficiente. É claro que sim, a exposição, ela é um dos fatores considerados aqui, né, em toda essa discussão, mas de forma isolada, considerando aqui esse valor somente com base no Q3A, ela, né? Esse não é um argumento suficiente também. E aqui, então, concluindo, né, eu retomo aqui o nosso fluxo e encerro essa parte da apresentação também e repasso a palavra para a Isabela aqui para conclusão. Obrigada. Agradecer às meninas pelas apresentações. A gente está com a hora um pouquinho adiantada, que a nossa programação é para encerrar às 17 horas. Então, a gente separou algumas perguntas para a gente responder aqui no ao vivo. Mas as demais perguntas a gente vai responder todas no nosso Perguntas e Respostas, como eu havia falado para vocês. A gente vai atualizar o PIR com as perguntas que a gente está no. Que a gente vai extrair aqui do nosso evento. Então, a gente vai responder algumas perguntas aqui no ao vivo, mas as perguntas que não forem respondidas no ao vivo vão constar do Perguntas e Respostas e do Perguntas e Respostas do webinar também, tá, pessoal? Depois, no momento da publicação do webinar, a gente publica a gravação, e aí foi uma das perguntas que a gente teve aqui no chat, a gente sim publica a gravação, a gente publica essa apresentação que a gente trouxe aqui para vocês hoje e a gente publica um documento de perguntas e respostas com todas as perguntas que foram trazidas aqui na reunião. Então, eu vou trazer aqui algumas das perguntas que a gente separou para responder no ao vivo aqui para vocês, tá bom? A primeira pergunta. Olá, Isabela, boa tarde. Você comentou há pouco sobre a questão das filas, porém, nos casos de petições de registro que estão na fila de inovadores, notamos que essas petições são retiradas da fila assim que a primeira gerência começa a avaliar a documentação. Por exemplo, se a Sebrae pega o dossiê para avaliação, o expediente sai da fila, mesmo que a GCF ainda não tenha iniciado a avaliação.
Nesse caso, você consegue nos explicar como podemos controlar o status real em relação à fila? Bom, pessoal, aqui a gente está confundindo duas informações, tá? A gente tem a fila do aditamento de qualificação de impurezas, que não é exatamente uma fila, é uma lista de análise. Essa está lá no site de consultas externas. No site de consultas externas, a gente tem a fila de análise e a gente tem as listas de análise. Os expedientes de qualificação de impurezas, eles estão nas listas de análise. Lá constam os expedientes que estão aguardando análise. E aquela lista de análise, por que que eles estão numa lista e por que que eles estão numa fila? Porque, como a gente falou, a petição de qualificação de impureza, ela não anda na ordem cronológica da petição de qualificação de impureza, ela anda em ordem cronológica da petição primária, por isso ela é uma lista e não uma fila. Quando a pergunta, ela traz a questão da saída da fila da petição primária. Então, para a gente acompanhar a análise da qualificação de impurezas, é pelo status do expediente de qualificação de impurezas que pode ser consultado lá no consulta de situação de documentos. Não é só no, na fila que a gente consegue acompanhar as petições. A gente consegue acompanhar as petições na situação de documentos que a gente consegue acompanhar o status de cada petição. Tá legal? Agora uma pergunta para a Aline responder para a gente. Por favor, poderia esclarecer melhor sobre o uso do código 12224 para avaliação dos limites de impurezas do IFA, considerando o cenário de CADIFA e não CADIFA? Alô, deixa eu aumentar aqui, por favor. É o seguinte, em relação ao 12.224, quando tem a CADIFA associada, a publicação que a empresa espera é a publicação da CADIFA. Então, o 12.224 deve ser vinculado ao registro da CADIFA. E quando não tem a CADIFA, o registro que a empresa espera é o registro do medicamento. Então, nesse caso, deve ser vinculado à petição primária, ao processo do medicamento. Eu espero que seja essa mesma pergunta e que a resposta tenha sido clara. Obrigada, Aline. Agora a gente vai para uma pergunta para Maria Augusta. Boa tarde. Se o fabricante do IFA realiza um teste de Ames para uma impureza classe 2, que demonstra um resultado conflitante com os resultados da literatura, considerando-a como classe 5, a Anvisa aceitaria os resultados demonstrados pelo fabricante, no caso de estudo, ter sido conduzido conforme o CHS2? Caso a gente tenha dados de literatura indicando que essa impureza teria um potencial para ser positiva no teste de Ames de mutagenicidade, e eu conduzo um teste de Ames em condição de BPL, de acordo com o guia S2, de acordo com o descrito no guia da OECD 471, que é o que recomenda os critérios para avaliação do teste de Ames, e que eu sei que esse teste é um teste adequado para a minha substância teste, esse resultado do ensaio in vitro pode refutar dados de literatura. Uma coisa que a gente tem que sempre se ater é pensar que eu não sei se esses dados de literatura referem-se apenas ao teste de Ames, né? Caso os dados de literatura sejam mais amplos, tá? Também descrevendo resultados que têm um potencial genotóxico ou outros ensaios, talvez esse teste de Ames não tenha condição de refutar esses dados. Tá? Essa é, inclusive, uma das questões que está no Perguntas e Respostas do ICHM7, né? Quando eu tenho impurezas que são não mutagênicas e genotóxicas, apesar de elas estarem fora do escopo do ICHM7 por serem não mutagênicas, elas devem ser controladas de acordo com os limites para aquela impureza, considerando seu potencial genotóxico e provavelmente carcinogênico. Tá? Então, eu tenho limites aí inferiores para ela em relação às não mutagênicas. Então, assim, em resumo,
pode sim refutar, desde que os dados de literatura tenham o mesmo desfecho, né, estejam avaliando o mesmo desfecho do que o teste in vitro conduzido. Bom, agora, obrigada, Maria Augusta. O que são considerados dados públicos para o compartilhamento dos limites considerados qualificados? Essa pergunta, eu acho que vem no contexto da publicação da lista de impurezas qualificadas, né? A gente vai considerar como dados públicos aqueles dados que sejam provenientes de literatura científica publicada em artigos de revistas indexadas. Então, as impurezas que tenham sido qualificadas por meio de dados publicados na literatura científica, elas são consideradas como potencialmente passíveis de inclusão na lista de impurezas qualificadas. É importante destacar, pessoal, que a lista ela vai fazer parte de uma instrução normativa e de atualização periódica. Então, ainda que uma impureza não seja incluída nessa primeira versão da lista, que a gente pretende publicar até o fim do ano, essa lista ela pretende ser atualizada periodicamente para ser incluídos novas impurezas que a gente venha a considerar qualificadas. Então, frente à pergunta, o que vão ser considerados dados públicos? São aqueles dados que são provenientes da literatura científica e aquelas informações de metabólitos, porque como metabólitos significativos, né? As impurezas qualificadas como metabólitos significativos, como a farmacocinética de um produto. Ela, em geral, e os seus metabólitos, ela, em geral, são descritos no texto de bula do medicamento de referência, é uma informação que é considerada pública. Então, serão considerados dados públicos aquelas petições que forem qualificadas por informações de domínio público, informações que estão publicadas na literatura científica. Não sei se alguma das meninas quer me complementar, mas essencialmente esse é o nosso entendimento. Para a gente encerrar, uma última pergunta aqui, quando a qualificação é feita a partir de um medicamento referência já registrado, qual seria a estratégia? Pessoal, essa é uma estratégia que está sendo incluída aí na proposta da revisão da RDC 53, né? Eu acho que o texto da proposta ele já foi publicizado, e essa é uma estratégia que ela é avaliada pela área de qualidade. Então, se a empresa optar pela estratégia de qualificação comparando o seu produto a um medicamento de referência que já esteja adequado à RDC 53, essa é uma estratégia que vai ser avaliada pela GQMED, pela área de qualidade. Nessa estratégia de avaliação, não vai ser necessário o protocolo dos códigos de assunto de qualificação de impurezas. Então, quando a empresa adotar a estratégia de qualificação por meio da comparação com os limites do medicamento de referência, a GCF não espera receber o aditamento de qualificação de impurezas e essa estratégia vai ser avaliada pela GQMET. Bom, pessoal, a gente chegou aqui às 17 horas. Mais uma vez, as perguntas que não foram respondidas aqui no ao vivo, a gente vai trazer todas as respostas e todos os esclarecimentos, tanto no documento de perguntas e respostas que a gente vai publicar, no nosso perguntas e respostas do fluxo de análise de qualificação de impurezas, quanto no documento de perguntas e respostas do webinar. Eu agradeço muito a participação de todos vocês. A GCF segue à disposição de todos vocês para os esclarecimentos de dúvida por meio dos canais de comunicação oficial da agência. Então, caso tenha dúvidas nos processos de qualificação de impurezas, pode enviar questionamento via SAT, pode fazer solicitação de audiência, que a gente tem atendido as solicitações e aos esclarecimentos de dúvidas por meio de todos os canais de comunicação oficial da agência. Tá bom, pessoal? Mais uma vez, muito obrigada pela participação de todos e até a próxima!